até os 6 meses de vida. O leite materno é um alimento ideal para o bebê, não havendo necessidade de dar ao bebê nada além disso, mesmo que seja água ou chás para cólicas. No entanto, quando não é possível amamentar, deve-se dar fórmulas infantis específicas para a idade do bebê, em quantidades e horários de acordo com a orientação do pediatra. A alimentação complementar deve iniciar aos 6 meses para bebês que mamam, e aos 4 meses para crianças que usam fórmulas infantis, devendo sempre iniciar com frutas raladas ou alimentos em formas de papa, como purês e arroz amassado. O que o bebê deve comer até os 6 meses? Ponto de interrogação. Até os 6 meses de idade, a recomendação dos pediatras é que a alimentação do bebê seja feita exclusivamente com o leite materno, uma vez que possui todos os nutrientes necessários para o crescimento e desenvolvimento saudável do bebê. Confira a composição do leite materno. A amamentação deve ter início logo após o nascimento, e sempre que o bebê sentir fome ou sede. Além disso, é importante que seja de livre demanda, o que significa que não existem horários fixos nem limites de quantidades para as mamadas. É comum que as crianças que mamam se alimentem um pouco mais que as que tomam fórmulas infantis, pois o leite materno é mais facilmente digerido, o que faz com que a fome apareça mais rápido. Vantagens do leite materno. O leite materno tem todos os nutrientes necessários para o crescimento do bebê, trazendo mais benefícios do que as fórmulas infantis, que são dois pontos: facilitar a digestão, ponto e vírgula, hidratar o bebê, ponto e vírgula, levar anticorpos que protegem o bebê e fortalecem o seu sistema imunológico, ponto e vírgula, diminuir riscos de alergias, ponto e vírgula, evitar diarreia e infecções respiratórias, ponto e vírgula, diminuir o risco de o bebê desenvolver obesidade, diabetes e hipertensão no futuro, ponto e vírgula, melhorar o desenvolvimento da boca da criança. Além das vantagens para o bebê, a amamentação é gratuita e também traz benefícios para a mãe, como prevenir câncer de mama, ajudar na perda de peso e fortalecer a relação entre mãe e filho. A amamentação é recomendada até os 2 anos de idade, mesmo que a criança já se alimente bem com as refeições normais da família. Posição certa de amamentar. Durante a mamada, o bebê deve estar posicionado de forma que fique com a boca bem aberta, para sugar o bico do seio da mãe sem causar lesões e feridas, o que causa dor e dificulta a amamentação. Além disso, deve-se deixar a criança secar todo o leite de um seio antes de mudar para o outro, pois assim ele recebe todos os nutrientes da mamada, e a mãe evita que o leite fique empedrado no seio, causando dor e vermelhidão, e impedindo que a mamada seja eficiente. Veja como massagear o seio para retirar o leite empedrado. Alimentação com fórmula infantil. Para alimentar o bebê com fórmula infantil, deve-se seguir as recomendações do pediatra sobre o tipo de fórmula adequada para a idade e a quantidade a ser dada para a criança. Também é importante lembrar
que crianças que usam fórmulas infantis precisam tomar água, pois o leite industrializado não é suficiente para manter sua hidratação. Além disso, deve-se evitar o uso de mingaus até um ano de idade e de leite de vaca até os 2 anos, pois eles são difíceis de digerir e aumentam as cólicas, além de favorecerem o ganho excessivo de peso. Veja tudo o que precisa saber sobre leites e fórmulas infantis para que o seu bebê cresça saudável. Quando começar a alimentação COMPLEMENTAR para crianças que mamam, a alimentação complementar deve iniciar aos 6 meses de vida, enquanto bebês que usam fórmulas infantis devem iniciar o consumo de novos alimentos aos 4 meses. A alimentação complementar deve iniciar com papas de frutas e sucos naturais, seguidos de alimentos salgados simples e de fácil digestão, como arroz, batata, macarrão e carnes desfiadas. Conheça algumas papinhas para bebês de 4 a 6 meses.